E aí galera, beleza? Esse aí é o vídeo, ovoscopia aí dessa mocinha aqui, ó. Da tempestade, beleza? Tá aí, já devolvi o ninho pra ela. Tá aí chocando. Beleza? Tá aí, ó. Bem simples fazer ovoscopia. E é isso aí, beleza galera? Tamo junto, família Gladiadores de Fibra. Valeu!